Então eu queria trazer à luz essas questões, meu caro. Eu normalmente monto as placas, mas fico ouvindo TV Senado, Câmara dos Deputados Federais, Joyce Hasselman, o Bolsonaro, e um cientista político, e outro cientista político, e Olavo de Carvalho, e Bia Kicis, enfim, as pessoas que estão contra o governo. E ouço o tempo todo e procuro me aculturar, procuro saber o que se passa. Com todo o poder do parlamento. Ele é favorável à democracia direta. Então eu penso que fazer esse tipo de avaliação... Então, amigos, eu acho que estou aos poucos deixando de ser um ignorântico. Estou me tornando um sujeito curto ou culto. Então eu quero dizer que eu faço um esforço bastante grande para entender tudo o que está acontecendo. Para não viver de achismo, de opiniões e de sentimentos, sabe? Eu quero saber as coisas como elas são. Gente, temos aí 8 placas, já falta só um capacitor em cada uma delas. E cada uma delas vai ter que fazer um teste individual, mas brevemente, muitos felizados vão botar a mão na máquina. E isso eu tenho que dizer para vocês, a minha alegria de estar quase encerrando mais esse pacote de placas.